sou oriundo, matalameira mesmo, eu sou oriundo, quer dizer, oriundi, né? Filho de italianos, uma geração que veio para o Brasil no início do século para trabalhar na lavoura. Minha família é de Bari, da Itália, e foram trabalhar em São Paulo, na lavoura, mas depois, logo depois, veio um grande industrial italiano, Matarazzo, e construiu um complexo industrial no subúrbio de São Paulo, na zona leste de São Paulo. E ele dava preferência, evidentemente, às famílias italianas, né, para trabalhar como operários na fábrica. Aliás, ele tinha uma visão assim, bastante progressista, né? Porque ele dava alojamento, ele dava casas. Tem até hoje, existe ali na zona leste de São Paulo, no bairro do Tatuapé, um conjunto de casas populares que ele fornecia, ele dava para os trabalhadores em troca de um aluguel simbólico. E depois de muitos anos, já na velhice, ele acabou vendendo aquelas casas para os próprios operários que trabalhavam na fábrica. Bon, Monsieur Melin, il est d'origine italienne. Il est venu de sa famille, elle est venue de Bari. C'est une famille qui travaillait à la campagne. Et ils se sont venus installer ici au Brésil, à São Paulo. Un peu après, il y a eu Matarazzo qui est venu ici et qui a construit un grand complexe industriel à la zone l'est de São Paulo et qui a employé tous ces immigrés de italien et donner une préférence aux immigrés italiens, évidemment. Et quand, plus tard, avant de mourir, il a donné ses terres à ces gens qui travaillaient déjà pour lui. Et la famille de Milani, elle était une de ces familles-là, à cette époque. Já na adolescência, eu comecei a me intéressar por teatro e por música. A minha primeira profissão foi pianista. Eu comecei tocando piano, mas música popular, em boates, e cabarés e orquestras. E uma vez tocando num programa de televisão na TV Tupi, de São Paulo, em 1958, mais ou menos, 56, eu fui convidado por um diretor de TV para participar de um programa como ator pela primeira vez. E aí comecei a fazer televisão como ator. E logo em seguida eu vim para o Rio de Janeiro, contratado por uma emissora que tinha sido aberta aqui, era a TV Continental, aqui na Rua das Laranjeiras. E aqui no Rio, trabalhando como ator na televisão, eu comecei a participar das primeiras experiências em teatro. Depuis son adolescence, il a commencé en jouant le piano. Il jouait le piano, il ne faisait pas le théâtre. Et il jouait à une télévision qui s'appelait la TV Tupi à São Paulo. Et à cette époque-là, il était invité pour travailler comme acteur. Alors je lui demandais comment ça se fait que lui qui jouait le piano, il était invité pour travailler comme acteur. Il explique qu'il avait, ils ont commencé à monter une espèce de feuilleton à la télé à cette époque et qu'ils avaient besoin dans ces feuilletons d'un type qui jouait le piano. Et ce type-là, il devrait parler quelques phrases seulement. Alors comme ça, il a rentré dans les théâtres, il a parlé ses phrases, il a joué le piano et comme lui disait, il dit que à São Paulo, à cette époque, les jeunes qui sont un petit peu en dessous de la classe sociale considérée moyenne, ils avaient une difficulté incroyable d'accès au théâtre, à la culture en général, de rentrer dans un théâtre. C'est qu'il est rentré dans un théâtre la première fois, à peu près il avait 16, 17 ans. Alors pour lui, quand il a commencé à jouer dans ses feuilletons, il dit qu'il faisait ça pratiquement sans aucun compromis. Il était complètement à volonté. Et comme ça, il jouait son rôle très spontanément, on pourrait dire. Et à partir de ce moment-là, il a commencé à être invité un peu partout pour représenter dans d'autres endroits.
Aí em 58, foi exatamente isso. Em 58 eu vim para o Rio a convite da TV Continental, já como ator, não como pianista. E aqui eu tive contato com um grupo de teatro que revolucionou a história do teatro brasileiro, que era o grupo Arena de São Paulo. O teatro de Arena, o teatro brasileiro se divide em duas etapas, né? Antes do Arena e depois do Arena. En 58, il était venu à Rio, invité par la TV Continental, pour travailler déjà comme acteur. Et à cette époque, il avait un groupe de théâtre, qui s'appelait le groupe de théâtre de Arena de São Paulo, qui a complètement révolutionné le théâtre brésilien. On dit dans l'histoire du théâtre ici, comment on peut définir, avant et après le théâtre de Arena. On divise l'époque du théâtre avant et après. La Arena de São Paulo. Tem que dar uma explicação aí, que é a seguinte. Antes do fenômeno Teatro de Arena de São Paulo, que foi feito por um grupo de estudantes de filhos de operários, de classe operária, o teatro no Brasil era feito pela elite. Nós tínhamos em São Paulo Franco Zampari, que tinha trazido da Itália alguns nomes importantes do teatro italiano, Adolfo Celli, Gianni Ratto, Carla Tiveri, para fazer teatro em São Paulo. E eles montaram o TBC, o Teatro Brasileiro de Comédia em São Paulo, que era um teatro de elite, que apresentava espetáculos europeus, peças europeias e tal. Mas era um teatro de elite mesmo. Nesse período, na década de 50, começa em São Paulo um movimento teatral chamado Teatro de Arena, feito por estudantes oriundos da classe operária, com alguns intelectuais de esquerda, intelectuais progressistas, do qual faziam parte Augusto Boal, José Renato, Oduvaldo Viana Filho, enfim, esses talvez fossem os nomes mais representativos, Plínio Marcos. Eles começaram um movimento de teatro fazendo um teatro que refletia a realidade social brasileira. Quer dizer, que usando a técnica do teatro europeu, a técnica do teatro já mais desenvolvido, mais avançado, do próprio teatro de elite, eles faziam uma reflexão sobre a realidade social brasileira, quer dizer, sobre a realidade do trabalhador brasileiro, da sociedade brasileira como um todo. Isso revolucionou completamente o teatro. Esse teatro começou a conquistar camadas cada vez maiores de público, né? Principalmente entre os estudantes. E naquela época havia um grande movimento estudantil no Brasil, que era comandado pela UNE, a União Nacional dos Estudantes. Le théâtre de Arena, il a surgi en 1950, à une époque où le théâtre il était complètement tourné vers l'élite. C'était un théâtre qui représentait des pièces européennes et avec la technique européenne surtout. Et le théâtre de Arena de São Paulo, il arrive à ce moment-là. Formé par des étudiants, fils d'ouvriers, et qui proposait un théâtre tourné vers les problèmes du pays, les problèmes des ouvriers, les problèmes, je veux dire, un problème spécifiquement brésilien, tourné vers le Brésil. Parce qu'avant, le théâtre il était complètement d'élite, il parlait que pas parce qu'il parlait de l'Europe, mais il était tourné vers une certaine classe. Alors le théâtre d'Arena, justement, il révolutionne parce qu'il vient parler de cette réalité-là que personne n'en parlait. Et à cette époque-là aussi, le mouvement des étudiants, il avait une grande force, il avait la UNE, qui c'était la Union Nationale des Étudiants, qui c'était un mouvement, un des premiers mouvements des étudiants forts au Brésil. Correct. Por uma circunstância, uma coincidência absolutamente feliz na minha vida, eu acabei me ligando a esse grupo e comecei a fazer teatro. Justamente na época em que a União Nacional dos Estudantes, formava no Brasil, em cada município, os chamados Centros Populares de Cultura, CPC, e MPC, Movimento Popular de Cultura. E nós fazíamos um teatro popular, um teatro na rua, em circos, em cima de caminhões, mas sempre com peças escritas por esses próprios artistas, por esses atores e autores que faziam parte desse grupo.
Bom, alors lui, il dit que pour une bonne coïncidence, il est rentré dans ce groupe de théâtre Garine. Il présentait des pièces populaires dans la rue et des auteurs brésiliens qui aujourd'hui sont très connus comme Augusto Boal, Plínio Marcos, Guarnieri, Oduvaldo Viana Filho, que ce sont aujourd'hui des gens connus internationalement. E a UNE, ela avait aussi, se quiser appeler CPC, CPC de Centre Populaire de Culture. E à travers les CPC, alors ils présentaient ces pièces dans les rues, dans tous les endroits, parce que les CPC, ils étaient un peu partout. Evidentemente que a maioria dessas pessoas, desse grupo, eram ligados ao movimento cultural do Partido Comunista Brasileiro. E daí, imediatamente, começa a minha militância no partido, como militante de base mesmo, né? Só que essa experiência foi curta, dramática e traumática, porque logo em seguida, em 1964, nós tivemos o golpe militar aqui, que instaurou uma ditadura violenta, que perseguiu estudantes, intelectuais, a militância do Partido Comunista Brasileiro como um todo foi absolutamente varrida do mapa do Brasil. As nossas melhores lideranças que não conseguiram sair do país, que não conseguiram viajar para fora, foram assassinadas, torturadas, presas e tal. E eu, por ser de uma classe social bastante carente, vamos dizer assim, eu não tinha como fugir do país, eu não tinha como sair do país. Então, a solução foi eu me internar no interior do país, trabalhando clandestinamente como chofer de caminhão, como carreteiro. Olha, então, les CPC, les Centres Populaires, Centre Populaire de Culture, était lié au mouvement culturel du Parti communiste à cette époque. Milani dit que tout allait bien jusqu'à 1964, quand il a eu les golpes, les putschs militaires, et que tout était à peu près éliminé. Il y a eu des gens qui ont été mis en prison, qui ont été assassinés, qui ont disparu. La plupart des intellectuels et des gens du théâtre qui ont pu sortir du Brésil, et ils sont partis. Mais lui, comme il était d'une classe sociale pas privilégiée, il n'a pas pu sortir et il s'est réfugié à l'intérieur du pays et a commencé à travailler comme chauffeur de camion, comme camionneiro, comment on dit, camionniste. Foi uma experiência enriquecedora sobre todos os aspectos, né? Sobre o aspecto cultural, social e, acima de tudo, político, porque na década de 60 eu tive a oportunidade de conhecer um país que eu não conhecia. O Brasil é um país enorme, um país muito grande, as diferenças sociais são incríveis. A gente conhece o Brasil da orla marítima, o Brasil litorâneo, vamos dizer assim, as grandes capitais dos estados que fazem limite com o mar, né? E a gente não conhece o interior do Brasil. 60%, 70% da população desse país não usa sapatos, não bebe leite, se alimenta precariamente. Como no Nordeste, por exemplo, eu tive a oportunidade de ver isso. As pessoas se alimentam de lagartixas, de lagartos, esses calangos, né? Eles chamam de calangos. Isso é verdadeiro, isso eu vi com os meus próprios olhos. Você saindo daqui do Rio de Janeiro, andando 400 quilômetros em direção ao norte do país, você já encontra na beira das estradas famílias vendendo filhas e filhos de 12, 11, 13 anos por R$ 150. Uma loucura. Ele disse que c'était une expérience complètement nouvelle, parce qu'à partir de quand il a commencé à voyager comme chauffeur de camion, il a découvert un Brésil complètement différent, complètement inattendu. Il a vu des différences sociales incroyables. Il a dit que le Brésil du littoral au bord de la mer, ça n'a rien à voir avec le Brésil de l'intérieur.
ou 60% à peu près des gens jamais n'ont pas de chaussures, boivent pas de lait et mangent une sorte de lézard. Et qu'on peut voir dans les routes des familles avec leurs gosses de 12, 13 ans et qui sont là avec ces gosses-là pour les vendre à un prix de rien du tout. Il était alors tout d'un coup mis devant cette réalité et complètement nouvelle qu'on sait par théorie et lui, il a vécu ça lui-même. Bom, a partir de... Claro, a gente está fazendo um resumo, né, de uma vida de um profissional, evidentemente. E ela, em si, a vida desse profissional não importa na ordem das coisas. Importa as experiências que ele viveu dentro do contexto social de um país subdesenvolvido. Isso é que importa. Na volta dessa experiência como chofer de caminhão, em 1972, portanto, 8 anos depois... de ter viajado esse Brasil de norte a sul, de leste a oeste, eu voltei para o Rio de Janeiro e comecei novamente a me ligar às pessoas que tinham ficado no Brasil, que não tinham viajado, que não tinham saído do país e que estavam tentando se reorganizar, se reagrupar politicamente. Apesar de que ainda naquela fase da ditadura, nós estávamos no período, talvez o período pior da repressão. Foi 72 até 78, né? Quando houve vamos dizer, a repressão maior do período da ditadura, do período de 25 anos da ditadura. Mas aí a gente começou a se organizar e fazer um teatro que era um teatro de lazer, um teatro de, vamos dizer, de comédia, de costumes, mas de peças que apresentavam algum conteúdo social e, de alguma forma, alguma crítica ao sistema de governo vigente naquele momento. Então fizemos, por exemplo, do Oduvaldo Viana Filho, que era do grupo do CPC da Uni, nós fizemos Alegro Desbum, que era uma comédia quase uma chanchada brasileira, uma comédia de costumes. A seguir, eu fiz algumas montagens de Feidô, depois fizemos uma montagem da peça Gota d'Água, que é uma adaptação da Medeia, de Sófocles, uma adaptação feita pelo Paulo Pontes e pelo Chico Buarque. Nós fizemos essa montagem em 74 e ficamos praticamente até 77 fazendo essa peça. Fizemos 1 ano e meio aqui no Rio, 1 ano e meio em São Paulo. Foi uma loucura, foi talvez um dos maiores sucessos da minha carreira de ator. Não um sucesso meu, quer dizer, eu tendo participado de um grande sucesso teatral, né? Aí, em 79, 80, eu estava em São Paulo fazendo A Gota d'Água, quando começou-se a discutir a anistia ampla, geral e restrita, e a gente começou a fazer um teatro mais consequente. Aí montamos uma peça do Boal, que ainda estava no exílio, montamos uma peça do Plínio Marcos em São Paulo também, um grupo com o Plínio Marcos. E em 1980, assim que foi concedida a anistia, eu voltei ao Rio. Vim para o Rio e comecei a trabalhar, exatamente, aí comecei a trabalhar na TV Globo, como ator de programas humorísticos. Après 8 ans de voyage, il revient à São Paulo et se met en contact avec tous les intellectuels, tous les amis de théâtre qui étaient restés ici pendant ce temps. Et commence à monter des pièces de théâtre qui sont assez comiques, mais toujours avec une critique sociale par derrière. Ils ont monté des pièces de Oduvaldo Viana Filho, que s'appelait Alegro Desbum, La Goutte d'eau, une pièce de Chico Buarque, et Paulo Pontes, quelques comédies de Feidor. Il y a une aussi qui est restée pendant 4 ans. Até 79. C'est celle-là de Feidor. Non, c'est La Goutte d'eau. La Goutte d'eau, c'était une pièce qui est restée pendant 4 ans, 3 ans, 3 ans, comment dire, cartage. Bon, alors, c'était tous des pièces comiques, comme je dis, mais avec une critique sociale très forte par derrière. Et en 1980, il monte une pièce d'Auguste Boer. C'est à l'époque où on parlait de l'amnistie.
de la possibilité d'avoir une amnistie. Auguste Boal, il était encore en dehors du pays, il était encore en France, et ils ont joué une pièce de lui, qui s'appelle coup de poing, un coup de couteau, que c'est une pièce qui parlait de l'amnistie. Sim, de la vie des exilés en dehors du pays, de leur pays. Depois, em seguida, nós montamos a peça Barrela, do Plínio Marcos, que era uma peça que estava já há 25 anos censurada. É a peça mais censurada da história do teatro brasileiro. Juste après, ils ont monté une pièce de Plínio Marcos qui s'appelle Barrela, une pièce qui a été pendant 25 ans censurée, qui ne pouvait pas la montrer. Et vous avez réussi à monter cette pièce à ce moment-là. Conseguimos, nós montamos primeiro clandestinamente no porão do TBC, aquele teatro de elite do Franco Zampari, na Bela Vista, em São Paulo. Nós montamos no porão. Em seguida, a peça foi liberada por um movimento de intelectuais, a peça foi liberada pela censura, e aí nós passamos para o Teatro Taíbe, onde nós ficamos um ano em cartaz com essa peça. Bom, au début, ils ont présenté cette pièce en porão, en bas d'un théâtre. Elle était présentée clandestinement à São Paulo. D'un théâtre qui, c'est marrant parce que c'était un théâtre d'élite. Après, elle a été libérée, ils ont pu la présenter dans une salle officielle. Yeah. Talvez fosse importante dizer que a Barrela, essa peça do Plínio Marcos, Barrela no idioma português é o nome, é como se chama a água que sobra da feitura do sabão de sebo. Então é uma água que não presta para nada, ela é absolutamente poluída, ela não serve para absolutamente nada. Onde ela cair na terra, não nasce nada ali, porque ela tem soda, ela tem sebo, ela tem todos os componentes químicos que a tornam absolutamente poluída e poluente, entendeu? O motivo da peça, quer dizer, o enredo da peça, são seis presos numa cela de uma delegacia, de um presídio, e esses seis presos formam uma microcélula social, compreendeu? Então tem o poder, tem o jovem, tem o cara revolucionário, tem mais tudo, pessoas absolutamente ignorantes do primeiro degrau da escala social, quer dizer, por isso o Plínio chama esses personagens de a Barrela, ou seja, o resto do resto. O Barrela, o que ça veut dire Barrela? Barrela, c'est le nom qu'on donne quand on fait les savons les plus ordinaires, celui qui pour laver les linges. Il était fait avec la graisse des chiens et l'eau qui sortait de ces savons-là, de la fabrication de ces savons. C'est une eau complètement polluée, contaminée, où elle tombe, il n'y a plus rien qui pousse, tellement elle est mauvaise. C'est le reste du reste. Et la pièce, elle s'appelait Barrelle, parce que son thème parlait de six hommes, six personnages, qui se retrouvent dans une cellule d'une prison. Et ces six personnages-là, ils représentent un peu une micro-société. Mais la micro-société où chacun de ces personnages sont des plus le premier degré de chaque individu dans la société qui se bagarre tout le temps pour une survivance dans ces petits espaces. É incrível. Essa peça, eu tive a oportunidade na minha carreira de 30 e poucos anos de ator, testemunhar reações as mais absurdas, as mais incríveis da plateia. Senhoras grávidas que saíam passando mal, que saíam já para ir para o hospital, porque começavam a ter, sei lá, senhores que de repente no meio da peça começavam a vomitar, a passar mal, indivíduos que começavam a reclamar daquilo, dizendo que aquilo era mentira, que aquilo não existia, que aquilo era
era produto de uma imaginação doentia. E quando a gente sabe que não era possível existir, quando a gente sabe que aqui no Rio de Janeiro e em São Paulo isso existe, os presídios nossos aqui, por exemplo, o presídio Lemos de Brito em São Paulo, ele foi construído para abrigar uma população carcerária de 2.000 pessoas. Hoje ele abriga uma população carcerária de 9.000 pessoas. Il dit que la pièce, pendant qu'elle était présentée, la réaction du public était la plus diversifiée possible. Il y avait beaucoup de gens qui se sentaient mal pendant la pièce, qui vomissaient et tout. Il y avait d'autres gens qui s'élevaient pour réclamer, dire que c'était absolument pas vrai, que c'était du mensonge, que c'était des choses invraisemblables qui étaient inventées. Et il dit que si les gens ils pouvaient savoir les conditions des prisonniers ici au Brésil, qui est tellement tout près. Et là, les présidios de São Paulo, qui, les Lemos de Brito, par exemple, qui il a la capacité de garder 2 000 prisonniers. Et à ce moment, elle garde 9 000 personnes, par exemple. Bon. Voltei para o Rio e aí comecei a fazer televisão, a TV Globo, participando de programas de humorismo e tal, a convite do Jô Soares. E nesse período eu ainda fiz algumas peças de teatro também, paralelamente, até que começou a se organizar novamente, se reorganizar o Partido Comunista Brasileiro. E, evidentemente, imediatamente eu me apresentei ao partido como militante que sou, ideológico, orgânico do partido, e comecei a militar novamente, começamos a trabalhar na tentativa de reconstruir o país, de trabalhar no sentido de participar da transição democrática, né, fazer com que a democracia voltasse a ser plena no país, até que aqui no Rio de Janeiro houve um acordo político entre o Partido Socialista Brasileiro, que está hoje no governo da prefeitura, através do prefeito Saturnino Braga, com o Partido Comunista Brasileiro. É um acordo chamado a Frente Rio, que propõe uma alternativa socialista para o Brasil. E nesse acordo, o prefeito convidou que o partido assumisse novamente a área de cultura, em função da tradição que o Partido Comunista tem de participação na cultura do país. Et après, vers 1980, il est venu à Rio, invité par la TV Globo, pour actuer comme acteur dans des programmes de télévision. Et le Parti communiste, il s'est réorganisé, et évidemment, il s'était présenté comme militant qu'il est, militant idéologique, il a recommencé à militer par le Parti communiste. Le Parti communiste, alors, il s'était associé au Parti socialiste, de Rio, du Brésil, pour offrir une alternative de... Non, moment. C'est une alternative socialiste au Brésil. D'après vous, comment se porte aujourd'hui le théâtre brésilien? É difícil fazer uma análise dialética do momento do teatro brasileiro. O teatro, digamos, convencional, tradicional, empresarial, ele partiu para uma alternativa fácil, que são as comédias de divertimento, quer dizer, sem nenhum fundo social, sem nenhuma análise social, sem nenhuma participação social. São apenas comédias, peças quase que absolutamente idiotas, né? E que atingem um público cada vez menor, porque o público, talvez por influência da comunicação, da televisão, o público tem se afastado dos teatros. Agora, em contrapartida, quer dizer, como contraponto disso, existe latente na sociedade, nas comunidades carentes, nas favelas, um movimento teatral muito forte, com propostas novas, com montagem de peças antigas, de peças do Teatro de Arena, desse grupo do Teatro de Arena, de peças de autores brasileiros engajados no processo social brasileiro, feitas por grupos semi-amadores, quer dizer, pessoas que não têm a menor noção de teatro, não sabem o que é o teatro, não conhecem a história do teatro, mas que estão usando esse veículo de comunicação
que é o veículo mais vivo de comunicação do ser humano, né? Como uma forma de resistência, como uma forma de posicionamento, como uma forma uma, vamos dizer, uma conquista de espaço dentro da sociedade, de se fazer ouvir, entendeu? Esse movimento é muito forte, não só aqui no Rio de Janeiro, mas quase em todas as grandes capitais do país. Quer dizer, na mesma medida em que o teatro, a cultura de elite, procura abafar as manifestações populares e o folclore praticamente deixa de existir de 1950 para cá, começa a nascer, começa a surgir, e agora ele está muito forte, um movimento teatral alternativo feito por essas próprias camadas carentes da sociedade. Le théâtre conventionnel, le théâtre traditionnel, il présente des pièces, des comédies qui ont aucune critique sociale. Ce sont des comédies légères, sans importance, faites que pour les divertissements. En contrepartie, il y a tout un mouvement culturel théâtral et créé par les gens, par des étudiants, par les gens des favelas, un mouvement alternatif de théâtre qui essaye de monter des choses plus sérieuses dans le sens social. Malgré que le théâtre d'élite essaye d'étouffer toute cette manifestation, elle est de plus en plus forte, surtout dans les grandes capitales. On peut voir ça nettement, un ressurgissement de théâtral basé sur le théâtre d'arène. Comme si le théâtre populaire y revenait maintenant avec beaucoup de force. Só temos um ponto negativo nessa história toda, que hoje não existe no movimento teatral um movimento teatral estudantil. Quer dizer, nós não temos hoje um movimento forte teatral ligado ao movimento estudantil. Mas isso tem uma explicação dialética. É porque hoje não existe no país um movimento estudantil. Nós estamos, inclusive, tentando aqui, na Rio Arte, promover um fato político, um show com participação de grandes nomes da música e do teatro brasileiro, da cultura como um todo, no terreno da UNE, que foi tomado pelos militares ali na Praia do Flamengo, e que existe até hoje. Quer dizer, eles derrubaram o prédio da UNE, mas o terreno continua ali, né? A gente está querendo promover ali um grande evento, agora em março, no início das aulas, para tentar reconstruir a UNE, não é, mas não reconstruir o edifício da UNE, reconstruir a UNE enquanto entidade, enquanto movimento estudantil forte, que forneceu para esse país talvez as melhores lideranças políticas da década de 40, 50, 60. Então a gente está tentando reorganizar esse movimento estudantil. E é uma pena que a gente está encontrando um obstáculo muito grande, porque nesses 25 anos de ditadura, como os militares fizeram uma intervenção forte, organizada, científica na didática das escolas, as faculdades hoje no Brasil são um curral de adestramento. Quer dizer, o estudante não aprende nada, absolutamente nada. Ele vai lá para conquistar um diploma, apenas isso. E um diploma que para ele não adianta nada, porque quando ele sai da escola ele não tem mercado de trabalho. Mas como ele é filho da classe média, ele ainda consegue sobreviver. Ele, de uma forma ou de outra, tem lá o seu carrinho, tem lá o seu dinheirinho no fim de semana para ir ao cinema, para ir assistir o Sting, enfim. Mas ideologicamente ele não é nada, ele não existe. E as camadas mais carentes da sociedade nem participam desse processo, porque hoje a faculdade, a escola superior no Brasil é muito cara. Ela não ensina e é muito cara. Compreende? Então, esse obstáculo grande nós estamos encontrando, tentar reorganizar o movimento estudantil num contexto social que não existe enquanto movimento estudantil, é uma coisa difícil, não é? Mas o que, que não é difícil na construção de uma sociedade, né? No caminho do homem em direção à civilização, né? Quer dizer, tudo é muito difícil. Como dizia Brecht, a gente tem que contar com os homens que trabalham, porque esses são imprescindíveis, né?
Então a gente está aí confiando na capacidade de trabalho de algumas criaturas, de algumas pessoas nesse país que ainda acreditam na construção de um país sério, de uma nação forte. Quando nada, porque esse país é um país rico, né, em todos os sentidos. A nação é muito pobre, a nação é miserável, mas o país é rico. Então a gente confia um pouco na capacidade de trabalho, na criatividade desses homens que ainda acreditam que podem construir uma sociedade justa nesse país. Bom, il dit qu'il n'y a pas de mouvement théâtral et d'étudiants, parce qu'il n'y a pas de mouvement d'étudiants au Brésil. Il était fini avec la UNE, même les propres, il avait un édifice qui représentait la UNE, qui était complètement détruit par les militaires. Aujourd'hui, on trouve seulement les terrains. Alors, Mylène, comme président de Rio Arte, il propose une réorganisation de ces mouvements d'étudiants. Pour ça, ils vont faire au mois de mars, quand les cours, les écoles, elles reprennent après les vacances, ils vont essayer de faire un show, un grand mouvement dans ces terrains de la UNE, et pour essayer de récupérer ces mouvements. Mais il dit qu'il trouve beaucoup de difficultés à ce niveau-là, de cette récupération. Parce qu'aujourd'hui, par exemple, les facultés, les gens qui fréquentent une faculté, d'abord, on n'apprend plus rien. L'enseignement est de plus en plus est faible. Il apporte pratiquement rien. Les facultés aussi, ça coûte très cher. Et alors, les étudiants qui fréquentent une université aujourd'hui, ils ont pratiquement aucune idéologie politique parce qu'ils sont là-bas pour avoir un diplôme qui, après, ils ne savent même pas qu'est-ce qu'ils vont faire avec ces diplômes parce qu'il n'y a pas de marché de travail, absolument. Alors, ils continuent là-dedans parce qu'ils sont encore dans une classe sociale moyenne qui leur permet encore d'avoir leur petite voiture, leur petit confort, mais sans rien de plus. Les mouvements idéologiques d'étudiants, que ce serait le plus important, lui, il est complètement factionné, détruit. Et un des projets de Rio Arte, ce serait alors de récupérer ces mouvements d'étudiants dont à l'époque des 40-50 sont sortis les plus grandes leaders militantes du Brésil, les plus importants, des leaders de tous les partis politiques, pas seulement de gauche, mais les plus grandes leaders, les plus grosses têtes. Vous êtes directeur du Rio Art. Pouvez-vous m'expliquer en quelques mots que veut dire le mot Rio Art? Rio Art est une autarquie. Je ne sais pas comment expliquer ça. Pour vous, c'est une autarquie sous administration indirecte de la Secrétaria de Culture. Pour problèmes bureaucratiques, une secrétaria de município, une secrétaria de État, no Brasil, tem muito pouca mobilidade para poder realizar eventos, quer dizer, para poder desenvolver o seu plano de trabalho. Em função disso, foi criada no governo anterior a Rio Arte, com uma fundação, quer dizer, o Instituto Municipal de Arte e Cultura, com uma fundação trabalhando acoplada, o que dá uma mobilidade maior ao Rio Arte, quer dizer, ela tem mais facilidade em poder promover eventos na área cultural sem os entraves burocráticos de uma secretaria. Então, por exemplo, se você vai fazer um evento festejando 100 anos de abolição no Brasil através da Secretaria de Cultura, você tem que planejar com 3 meses de antecedência, fazer o evento e vai pagar 4 meses depois. Quer dizer, você tem um período aí de 7 meses de entraves burocráticos que tem que ser obedecidos. Aqui no Rio Arte não, com o apoio da fundação, que também faz captação de recursos, você pode promover um evento e em questão de 15 dias você realiza e paga o evento. Entendeu? Quer dizer, essa mobilidade nós temos. Agora, quanto à linha do Rio Arte, vamos dizer, o projeto... Rio Arte é uma autarquia que é dirigida diretamente pela Secretaria de Cultura. Et Rio Arte, elle fonctionne d'une façon d'avoir plus, de pouvoir promou
avoir des événements, sans avoir toutes les bureaucraties qu'il y aurait une secrétaire de culture. Par exemple, dans une secrétaire de culture, pour faire un événement culturel, il faudrait préparer 3 mois d'avance pour après réaliser et après 4 mois pour payer tous les gens. Avec les Rio Arts qui fonctionnent ensemble avec la Fondation Rio et qui, la Fondation Rio, elle apporte aussi des ressources financières, alors elle peut avoir plus de mobilité dans le sens de réaliser un événement 15 jours et pouvoir le payer sans avoir toutes ces barrières bureaucratiques. Alors pouvez-vous m'expliquer quelles sont les lignes du Rio Art? Bon, em função desse acordo político com o Partido Socialista Brasileiro e nós do Partido Comunista Brasileiro, a gente tem uma visão socialista, uma visão política da cultura, não é? A gente acha que a cultura está inserida na própria estrutura social do ser humano, não é? Na própria estrutura da sociedade. Então, o que que nós estamos querendo fazer aqui, em princípio e como linha geral? Em todos os ramos da atividade cultural, teatro, cinema, vídeo, artes plásticas, dança, o que a gente está tentando fazer é incentivar o cidadão do município para que ele volte a ser o agente da própria cultura. Os nossos órgãos de comunicação hoje, não só a imprensa como o rádio e a televisão, são absolutamente dominados pelas multinacionais e por uma cultura alienígena, uma cultura de fora. Existe até uma frase do Plínio Marcos, aquele autor de teatro da Barrela, que diz o seguinte: hoje, na televisão brasileira, o artista americano morto trabalha mais que o artista brasileiro vivo. Então, a nossa cultura não tem o menor acesso à televisão e ao rádio. Um americano que chega no Brasil e quer ouvir um pouco de música brasileira, ele tem que procurar uma loja de discos e comprar o disco, porque ele não ouve música brasileira no rádio e na televisão. Ele ouve música americana ou ouve o rock brasileiro, né? Que é uma imitação da matriz americana, do rock internacional. E isso atinge todos os ramos da atividade cultural brasileira. O que que nós queremos? Numa política de resistência ao domínio dos nossos canais de comunicação pelo capital e pela multinacional, nós queremos incentivar o homem brasileiro, e aqui no município do Rio de Janeiro, para que ele volte a ser agente da própria cultura, ou seja, que ele saia desse estado de apatia, dessa postura quase que dormente de ficar na frente da televisão recebendo uma enxurrada de informações que não dizem respeito à sua realidade social, e fazer com que ele volte a se manifestar, com que ele sinta a necessidade de se manifestar através dos seus próprios recursos. Então, nós não produzimos eventos profissionais, empresariais, que são levados às comunidades carentes. Nós simplesmente vamos à comunidade, utilizamos os recursos do município para aparelhar aquela comunidade, ou seja, dar policiamento, som, luz, monitoramento técnico, ou seja, um diretor de teatro, enfim, para que aquela comunidade organize o seu evento, a sua roda de samba, o seu espetáculo teatral. E depois da realização desse espetáculo, a gente promove um debate em que a comunidade discute a sua realidade ali. Quer dizer, a gente não aparelha esse debate, a gente não intervém nesse debate conduzindo o debate, entendeu? Não, absolutamente. Nós simplesmente... E isso é uma diretriz do próprio Partido Comunista Brasileiro hoje, na tentativa de reorganização política do país. Nós achamos como prioridade hoje que a comunidade tem que se organizar, refletir a sua realidade e procurar intervir na organização política e social a partir das suas próprias propostas, mesmo que elas, de alguma forma, estejam em conflito até com a nossa maneira, a nossa visão geral das coisas.
Mas é importante hoje que o homem brasileiro se organize, que a comunidade se organize, que ela reflita a sua própria realidade e que ela se manifeste em função dessa realidade. Então é isso que nós estamos fazendo em todos os setores de atividade cultural. Vou dar um exemplo. Nós temos monitores trabalhando em comunidades carentes, na área de teatro, nos sindicatos. Nós construímos na cidade várias barracas que nós chamamos de galerias de arte na rua, porque o artista popular ele não tem acesso à galeria do Marchand, à galeria tradicional de artes plásticas, não é? Um aluguel de uma galeria hoje é caríssimo, ele precisa de dinheiro para divulgar a sua obra. Então, o que nós fazemos? Nós montamos algumas barracas espalhadas pela cidade e damos acesso a esses artistas populares para que eles possam expor, pintar, quer dizer, realizar o trabalho ali no momento, na frente do povo, na frente do público, na frente dos turistas, e depois vender essa mercadoria também sem que a gente cobre absolutamente nada, nenhuma participação o Rio Arte tem nisso. A nossa única participação é garantir aquele espaço no meio da rua, dentro do seio do povo, para que o artista tenha um local, um lugar garantido onde ele possa exibir a sua obra, mostrar a sua obra e vender a sua obra. Bon, la ligne de Rio Arte, donc elle suit cet accord entre les partis socialistes et les partis communistes, donc une vision socialiste de la culture. Elle veut que l'homme brésilien, l'homme de Rio de Janeiro, il revienne à être l'agent de sa propre culture, comme une forme de résistance à toute cette culture emportée, à tout ce qu'il reçoit des moyens de communication par la presse, par la radio, par la télévision, qui reste apathiquement en train de regarder une télévision, une émission, il reçoit tout chez lui sans participer, je dis sans questionnement, un questionnement plus profond. Donc l'idée, ce serait que cet homme-là, il revienne à être l'agent de cette culture. Rio Arte, elle donne l'appui dans cette ligne, par exemple, dans une communauté, et il donne toute une infrastructure pour réalisation des événements, pour la réalisation d'une roda de choro, une roda de samba, pour promouvoir des événements. Il donne ce genre d'appui de base et après il y a toujours un débat sur la réalisation de cet événement. Toujours parce que à eux, à Rio Arte, n'intéresse pas seulement réaliser, donner une infrastructure sans avoir justement ces questionnements et cet intérêt de que l'homme brésilien sa propre culture. Il a dit une phrase très intéressante de cet acteur Plinio Marcos, pareil, qui disait qu'un artiste étranger, un artiste américain mort, il travaille plus qu'un artiste brésilien vivant dans la télévision. Et ça, je crois que ça résume beaucoup de choses. Et le Rio Arte, il veut que l'artiste brésilien, il travaille plus que celui qui est déjà mort depuis longtemps. Et aux États-Unis, n'importe où, il est là, toujours en train de travailler pour nous. Pouvez-vous nous expliquer pourquoi c'est le Parti communiste qui dirige le Rio Arte et non pas un parti de droite? Porque nas últimas eleições, o Partido Comunista Brasileiro apresentou uma alternativa, que seria a formação de uma frente democrática com a participação dos partidos de esquerda, seria o Partido Comunista Brasileiro e, inicialmente, o PSB, o Partido Socialista Brasileiro. E as duas candidaturas apresentadas, quer dizer, nessa coligação, que eram o deputado Marcelo Cerqueira, que era do Partido Socialista Brasileiro, e um militante do Partido Comunista Brasileiro, João Saldanha, que é um homem ligado a esportes, é um comentarista esportivo muito popular aqui no Brasil, tiveram uma votação muito expressiva, o que fortaleceu a aliança da Frente Rio. Posteriormente, o prefeito Saturnino Braga, que tinha sido eleito pelo PDT,
ele se desligou do PDT e entrou no Partido Socialista Brasileiro, já como prefeito, já como prefeito da cidade. A partir do momento em que ele entrou para o Partido Socialista Brasileiro, ele aceitou imediatamente as diretrizes do Partido Socialista Brasileiro e essa aliança do Partido Socialista Brasileiro com o Partido Comunista Brasileiro. E imediatamente convocou o Partido Comunista Brasileiro para participar da administração municipal, que é chamada de a Prefeitura Socialista do Rio de Janeiro. Nós fomos chamados a participar do governo do município, justamente na área de cultura, onde o Partido Comunista Brasileiro tem uma tradição de serviços prestados ao povo brasileiro. Vamos lembrar tudo o que foi dito aqui a respeito do CPC da UNE, do movimento estudantil. Então, hoje, na área cultural, nesses últimos 30 anos, os nomes mais expressivos da cultura brasileira foram formados não só no CPC da UNE, que era, de certa forma, orientado pelo setor cultural do Partido Comunista Brasileiro, mas formados dentro da própria militância do partido. Então nós temos, por exemplo, Jean-Francisco Guarnieri, autor teatral, Oduvaldo Viana Filho, autor teatral, Leon Hirschman, diretor de cinema, falecido agora recentemente, mas que teve, assim, pelo menos ultimamente, dois grandes sucessos internacionais. Tivemos o filme Eles Não Usam Black Tie, que foi premiado internacionalmente. Enfim, uma série de outros nomes, Paulo Pontes, e pessoas ligadas ao movimento cultural do CPC, como Chico Buarque, como Dias Gomes. Enfim, as melhores expressões artísticas, culturais, desse país foram formadas nesse período de ebulição do movimento estudantil, orientado pelo setor cultural do Partido Comunista Brasileiro. Ora, isso demonstra o quê? Historicamente, na experiência, uma tradição na área de cultura, quer dizer, uma tradição de serviços prestados na área de cultura. E que tem uma resposta muito positiva, uma resposta positiva do povo, quer dizer, do povo brasileiro. Ele entende essa proposta do Partido Comunista Brasileiro, aceita, discute e desenvolve essa proposta do partido na área cultural. Sim, em função de toda essa tradição e de todo esse serviço prestado à cultura brasileira, o prefeito Saturnino Braga, os setores que comandam hoje a Frente Rio, essa frente socialista, essa frente democrática socialista, chamaram o partido para assumir a direção da cultura no município. Quer dizer, em função disso é que nós estamos aqui prestando um trabalho. Quer dizer, não foi o ator Francisco Milani convidado para dirigir um órgão da Secretaria Municipal de Cultura pelo prefeito Saturnino Braga. Não, foi o Partido Comunista Brasileiro convidado a assumir a direção dos assuntos culturais do município. E nós formamos aqui um coletivo de trabalho. Quer dizer, eu sou o presidente, mas nós temos aqui pelo menos, seguramente, umas 12 pessoas ligadas à área de cultura que formam um coletivo e que dirigem hoje os trabalhos do Instituto Municipal de Arte e Cultura, tanto no Rio Arte quanto na Fundação Rio. Oui. Fonction de sa tradition culturelle qu'il a les partis communistes au Brésil, parce qu'il a une tradition historique, c'est à partir de ces mouvements de la UNE dont sont sortis les noms les plus expressifs dans la culture brésilienne, et que ces artistes, ces noms, ils avaient l'appui de... L'appui, non, mais ils étaient dirigés par les secteurs culturels le mouvement culturel du Parti communiste. C'est à cause de cette tradition en premier degré que le Parti communiste il était invité à prendre le front du Rio Arte, et parce que le maire de Rio de Janeiro, Saturnino Braga, il fait partie de la Frente Rio, et dans cette Frente Rio, il y a les partis socialistes et les partis communistes, il a trouvé que les meilleurs à prendre la direction d'un organisme comme Rio Arte, un organisme culturel, ça serait le Parti communiste et pas un parti de droit, justement à cause de cette tradition qu'elle a, de cette tradition historique.
Pas seulement cette traduction, mais aussi pendant les dernières élections, ils ont une votation très représentative, ce qui démontre qu'il y a une force politique là-dedans, pas seulement la tradition. Est-ce que Rio Art est-il une idéologie politique? Non, idéologie politique, tem o Partido Comunista Brasileiro, né? Claro. Nós aqui temos tido o cuidado de não impor a ideologia do partido, não só na, vamos dizer, na organização administrativa do Rio Art, como também no trabalho fim, no evento fim, né? No produto fim, no produto que vai para a comunidade, de forma nenhuma. A única coisa que nós estamos tentando fazer é incentivar, implementar a discussão democrática, a discussão política absolutamente democrática, mas sempre tendo o cuidado de não aparelhar ideologicamente nem o Rio Arte, nem as comunidades para as quais nas quais o nosso trabalho é realizado. E esse cuidado parte já de início na escolha dos nomes das pessoas que dirigem as várias divisões aqui, de artes plásticas, de teatro, de cinema, de vídeo, enfim, de dança. Nenhuma dessas pessoas é ligada ao Partido Comunista Brasileiro. Eles foram escolhidos pela capacidade, pela tradição de um trabalho que vem sendo realizado por essas pessoas através dos anos, na cultura, no Brasil. E que não tem nenhum vínculo com o partido, apenas são pessoas de uma visão política bastante clara, bem definida, pessoas com uma postura absolutamente democrática, que entendem a nossa proposta e têm colaborado até com bastante empenho, na medida em que percebem que nós não estamos impondo, o Partido Comunista Brasileiro não está impondo nenhuma linha ideológica, nenhum tipo de comportamento social, nenhum tipo de comportamento político. Nós estamos apenas querendo implementar a transição democrática no país e o movimento democrático no país. O art, ce n'est pas une idéologie. L'idéologie, c'est du Parti Communiste. Tant que au Rio Art, chaque division, la division d'art plastique, de musique, de danse, elles sont dirigées par des gens qui ne sont pas forcément filiés au parti, ils peuvent être opins, mais ils imposent, c'est pas du tout imposé. C'est des gens qui ont leur position politique bien définie, démocratique, mais sont là parce qu'ils sont d'une efficacité dans leur travail, parce qu'ils ont déjà un curriculum considéré par leur efficience dans le travail. Et le Rio Art, là, justement, le parti, il a cette préoccupation tout le temps de ne pas imposer une idéologie. Ce qu'il voulait, c'est... Ce qu'il veut, c'est que les gens participent, implémentés, et que les gens participent culturellement dans le processus démocratique au Brésil. Est-ce que le Parti communiste utilise Rio Art comme système de propagande pour les prochaines élections? Não, de forma alguma, absolutamente. Claro que como, pelo fato de eu ser um artista conhecido, um artista popular no país, porque participo de programas na televisão e tal, e por a maioria das pessoas saberem que eu sou militante do partido, quando nada, porque nas apresentações na televisão do Partido Comunista Brasileiro, geralmente quem apresenta o programa sou eu, quer dizer, quem faz a apresentação do programa sou eu. Então, é fato público de que eu sou um militante do Partido Comunista. Talvez daí a única relação que haja, vamos dizer, para a comunidade, para o povo do município, da participação do Partido Comunista Brasileiro na Rio Art. Mas, de forma nenhuma, nós temos utilizado a estrutura, a máquina municipal, a máquina de governo do município, para fazer propaganda do Partido Comunista Brasileiro. Pelo contrário, temos tido até um cuidado muito especial nesse sentido, para que não nos acusem mais tarde de termos usado indevidamente o dinheiro público. Por motivos óbvios na história da América Latina, nós comunistas somos perseguidos até com certa crueldade,
Basta dizer o que houve no Brasil nesses últimos 20 anos, o que está acontecendo hoje no Chile, o que acontece na Nicarágua, o que aconteceu recentemente na Argentina. Isso é um fato público internacional. Ora, a partir do momento em que a gente assume uma autarquia do município, a nossa administração tem que ser transparente sobre todos os aspectos, inclusive esse. Quer dizer, de forma alguma nós estamos utilizando o dinheiro do contribuinte para fazer propaganda do Partido Comunista. Pelo contrário, nem estamos usando esse dinheiro para aparelhar ideologicamente o contribuinte. Não. Nós estamos tentando devolver ao contribuinte, na forma de apoio, a possibilidade de ele se organizar culturalmente, no amplo sentido, culturalmente na política, na sociedade, na economia, enfim, sobre todos os aspectos culturais. Eu poderia dizer, talvez, como complemento disso tudo, que uma frase até de um militante nosso, do Partido Comunista, do Comitê Central, ele diz sempre que ele é pouco cuidadoso ou nada cuidadoso com o dinheiro dele, o dinheiro pessoal dele, que ele tem algum cuidado com o dinheiro dos outros, mas que ele é extremamente cuidadoso com o dinheiro público. E essa frase do nosso militante, inclusive membro do Comitê Central do Partido, Enio Silveira, que foi até proprietário de uma editora que, durante o período da ditadura, conseguiu editar os poucos livros de, vamos dizer, de conteúdo social nesse país. Essa frase do Enio tem servido de norte, de objetivo da nossa administração aqui no Rio Arte. A gente tem realmente tido um grande cuidado no sentido de que o dinheiro do contribuinte não seja usado. Quando nada, porque nós queremos dar um exemplo de que se pode fazer uma administração honesta, de que se pode fazer uma administração. Ela pode não ser absolutamente espetacular, mas ela tem que ser honesta e transparente. Não sai daqui uma folha de papel sem que esse dinheiro essa transação comercial seja absolutamente clara e do conhecimento de todo o município. Não se pede tudo por de propaganda política, ao contrário, eles são très cuidadosos, font très attention à cet argent que é reçu des contribuintes de la municipalité, et ils veulent qu'ils essayent de faire j'essaie de faire une politique transparente, une administration le plus honnête possible, où l'argent des contribuants revient à lui-même à travers la culture, à travers celui qui donne, il voit qu'il a son retour. Et c'est pas du tout, malgré qu'il soit quelqu'un de très connu, qu'il apparaisse à la télévision, que c'est un acteur connu dans tous les Brésils et qu'il ouvre tous les programmes du Parti communiste à la télé. Et justement, ils font très attention que ça soit pas mélangé. Et au Parti communiste, c'est une chose, mais le Rio Arte, il est complètement en dehors de cette idéologie, dépendant. Pouvez-vous nous expliquer comment est financé Rio Arte? Est-ce qu'il est financé par le contribuable, par votre fondation ou par le Parti communiste ou alors par du sponsoring? Infelizmente, o Partido Comunista não tem a menor condição hoje no Brasil e talvez na América Latina como um todo de financiar absolutamente nada. O aluguel da nossa sala no centro da cidade já está atrasado há alguns meses. Nenhum militante do partido hoje no Brasil recebe qualquer tipo de remuneração. Pelo contrário, nós, militantes do partido, temos uma contribuição mensal proporcional ao nosso salário em todas as atividades profissionais que ajudam o partido a se reorganizar e a pagar suas contas enquanto entidade jurídica. Portanto, o partido não teria condições no Brasil hoje de
de financiar nenhum tipo de atividade, quanto mais na área cultural. O dinheiro do Rio Arte é um dinheiro que é dotado como orçamento pela prefeitura. A prefeitura recebe as suas contribuições e divide o resultado dessas contribuições pelas várias secretarias. Secretaria de Cultura, Secretaria de Educação, Secretaria de Saúde, Secretaria de Desenvolvimento Urbano e assim por diante. Disso nós temos uma fatia que é hoje em torno de 0,5% do orçamento do município. Orçamento esse que para o ano de 88, devido à grave crise que atravessa o país, foi cortado em 65%. Quer dizer, nós não temos absolutamente nenhum recurso para poder realizar qualquer tipo de evento grandioso, como tem, por exemplo, a Coca-Cola para sua divulgação, a Souza Cruz, essas grandes multinacionais. Apesar disso, com a criatividade, com o empenho, com a ideologia que move, que funciona como mola da participação do homem na sociedade em direção a uma sociedade melhor, a gente tem conseguido realizar alguns trabalhos. Com esse pequeno orçamento que vem da prefeitura e com a grande vontade de realizar alguma coisa de todas as pessoas que vieram para cá pelo Partido Comunista e hoje pelos próprios funcionários do Rio Arte da Fundação Rio, que vem de administração anterior, que são funcionários públicos, mas que entenderam a nossa proposta e estão colaborando na medida do limite da sua capacidade de trabalho. Chega a ser comovedor o empenho com que os funcionários públicos desta autarquia têm participado do trabalho aqui. Até há poucos dias aconteceu um fato interessante que motivou até uma piada com o prefeito, e o prefeito riu muito, que o funcionalismo público aqui entrou em greve por melhores salários. Todas as secretarias, todo o município parou. E a greve durou 3 ou 4 dias, não foi? 3 ou 4 dias. E a nossa Rio Arte, a nossa fundação, não parou. Os funcionários daqui não entraram em greve, porque entenderam que a participação deles enquanto trabalhadores aqui era muito mais importante no plano cultural que a gente estava desenvolvendo do que a solidariedade aos funcionários públicos que estavam fazendo uma greve mal conduzida e mal dirigida por aumentos de salários num país miserável. Aí eu, comentando isso com o prefeito, virei para ele e disse assim: pois é, prefeito, o senhor está vendo, nós estamos dirigindo lá, nós comunistas estamos dirigindo uma autarquia que acabou não entrando em greve em solidariedade a todo o funcionalismo público, ou seja, não se faz mais comunista como antigamente. Jean du Rio Arte vient de la mairie elle a toujours un orçamento, ils ont budget par an, né, la municipalité, e ela, lá ele partage por la secrétaire de culture, secrétaire de la santé, par toutes les secrétaries. Rio Arte, il a environ 0,05% de cette budget de la municipalité. Normalement, parce que cette année, ce budget il a été coupé, c'est 0,05%, en 65%. Donc, on travaille ici, pas avec des grands projets, parce que l'argent qui vient des budgets, il est très limité. Cet argent, il vient des contribuables, des gens qui payent les impôts. Il y a des projets ici dans les Rio Arts. Il y a des projets de musique qui sont assez grands et qui coûtent beaucoup d'argent. Alors, un de ces projets s'appelait Catacombe, par exemple, s'appelle encore. Et c'est un projet où on a même réussi à faire un journal, des affiches, beaucoup de choses. Bon, comme on n'avait pas... justement, le budget ici, il est très petit. Comme le budget il est très petit, pour faire un événement de ces portes-là, il a eu par exemple la contribution de la Petrobras, qui c'est une
compagnie de pétrolier du Brésil ici, qui a beaucoup d'argent. E ela nos a financé esse projeto, mas ela financé seulement esse projeto, cet argent, il n'est pas venu des impôts, des contribuables, c'est un argent qui sort de la Petrobras, par exemple, de leur division de publicité, c'est un argent qui réserve pour leur publicité, pour leur pour leur prestige, pour se promouvoir. Alors, ils nous donnaient cet appui à ces projets spécifiques. Et comme ça, dans tous les secteurs, si on a des projets, bon, on a un argent par an pour notre division, par exemple, division des musiques, d'art plastique. Et si on veut faire une chose qu'on a besoin beaucoup plus d'argent, beaucoup plus d'appui, il faut qu'on cherche cet appui en dehors d'ici. E ce n'est pas du tout mélangé avec la mairie, l'argent des impôts. C'est tout à fait une autre chose, un autre chemin. Ça veut dire que vous acceptez de l'argent des grandes sociétés multinationales pour certains projets importants que Rio Art ne peut pas financer. Pouvez-vous nous dire quel était le budget de l'an 87 de Rio Art? Bem, nós assumimos o Rio Art em outubro de 87 e nós recebemos da administração anterior aproximadamente 14 milhões que ainda estavam aqui nos cofres, né? Que ainda estavam à disposição do Rio Art. Apenas que a gente tem que levar em consideração que a administração anterior gastava um pouco dinheiro, quer dizer, a prioridade da administração anterior era a editoração. Eles trabalhavam muito na editoração de livros, jornais, no jornal e algumas revistas. E não havia a dinâmica que há hoje na nossa administração. Então, nós, quando chegamos aqui, ainda havia 14 milhões que devia ser aproximadamente o que 50% do orçamento do ano passado, né? E para esse ano nós temos um orçamento aqui, juntando o Rio Arte e a Fundação Rio, um orçamento para projetos de aproximadamente 38 milhões de cruzados. O que em termos de cultura não dá para fazer absolutamente nada. Entrei lá no Partido Comunista, ao Rio Art, em outubro de l'année dernière, 87, a partir de outubro. Então, eles ont reçu de l'administração anterior, de janvier jusqu'à outubro, environ 14 milhões, que diz que ce serait des cruzados, que ce serait à peu près 50% do budget de 87. Pour cette année de 88, il y a environ 38 milhões de cruzados por les projets, que é insignifiant, que é praticamente rien quand on parle de projets culturels. Avec les 32 milhões de cruzados, comment est-ce que cet argent sera partagé sur le fonds culturel? A gente vai dividir entre as várias divisões em que nós atuamos: artes plásticas, vídeo, teatro, dança, música. Então, por exemplo, nas artes plásticas, o que nós fizemos? Uma parte desses 38 milhões será usada, está sendo usada, para a construção de barracas na rua, que são galerias populares, vamos dizer assim. Na parte de música, a gente usa uma parte desse orçamento na construção de palcos, no aluguel de aparelhos de som e luz para apoio aos eventos musicais. Na parte de dança, a mesma coisa, construção de palcos e infraestrutura de som e luz para a realização dos eventos, que são realizados pelas próprias comunidades, não? E na parte de teatro, muito menos, porque nós praticamente não o dinheiro empregado é apenas dinheiro de mão de obra, ou seja, pagamento dos monitores, dos atores, dos técnicos que dão a infraestrutura para a realização do espetáculo. Porque
espetáculos são realizados ou em sedes de sindicatos ou em sedes de associações de moradores. Enfim, a menor fatia aí coube a área de teatro. Mas isso não quer dizer que ela não esteja tendo a atenção da administração. Pelo contrário, é porque o forte da realização teatral é o ator, né? O momento teatral, o fenômeno teatral, o centro do fenômeno teatral é o ator. E como todos sabem, no mundo inteiro, a mão de obra no Brasil hoje é a mais barata do mundo, né? Qualquer trabalhador nesse país, ou da área cultural, ou na indústria, ou no campo, ele recebe o menor salário do mundo. Bom, esse budget de 38 milhões de cruzados será partagé entre as diferentes divisões do Rio Arte. Rio Arte é uma divisão de arte plástica, de música, de dança, de teatro, de vídeo. Et pour les arts plastiques, par exemple, il y a une sorte de galerie qui sont en train de monter dans les rues. Les artistes populaires auront un espace pour montrer leur travail dans la danse et dans la musique. Et cet argent, ça serait surtout pour donner l'infrastructure des shows et de la présentation des concerts de danse. Et pour les théâtres, ça serait plutôt pour payer les acteurs, les acteurs et les moniteurs de ces événements. L'argent, il est à peu près partagé entre les divisions, mais selon leur projet, mais c'est une division, je pourrais dire, à peu près égale. Je voudrais savoir, est-ce que Rio Art possède un fonds spécial pour des bourses? Non, pas tant. Pouvez-vous nous dire, M. Milani, est-ce que Rio Art possède-t-elle des bourses pour des artistes pour voyager à l'extérieur, pour se professionnellement travailler à l'extérieur et pour revenir au Brésil après avec des fonds artistiques plus importants? Não, nós temos aqui um fundo especial para apoio a realizações artísticas profissionais, empresariais. Então, por exemplo, uma companhia de teatro vai montar um espetáculo convencional, né, e nos procura pedindo um apoio, e a gente geralmente dá apoio na área gráfica, feitura de cartazes, confecção de convites, de filipetas, eu não sei se existe isso. E isso em todas as atividades. Agora, no que diz respeito a bolsas de estudo ou a viagens de artistas brasileiros para o exterior, isso aí é uma área que é mais atendida, vamos dizer assim, pelo Ministério da Cultura, que é um órgão federal, né? Mas nós temos aqui, e isso é um trabalho que vem sendo desenvolvido por nós, pela nossa administração, desde outubro do ano passado, uma série de convênios com outros países, com outros municípios de outros países. Por exemplo, nós temos um acordo firmado com a cidade de Leningrado. O Rio hoje é cidade gêmea, cidade irmã de Leningrado. Temos um acordo com Berlim, temos um acordo com uma cidade da Itália, que agora não me ocorre o nome. Temos um acordo com o CITEC, é o Centro de Cultura do Consulado Italiano no Brasil. E através desses acordos, nós temos estabelecido uma espécie de convênio, ou seja, na Itália, por exemplo, nós já mandamos alguns profissionais brasileiros para fazer curso de especialização em teatro na Itália, e em troca temos recebido aqui alguns professores, alguns técnicos de teatro que têm dado aulas para profissionais, né? Não nas comunidades, isso para profissionais mesmo, na área profissional. E esse convênio, ele tem uma mão dupla, ou seja, nós pagamos algumas despesas aqui e as entidades dos países relativos pagam também algumas despesas, ou seja, passagem, aqui a gente paga hospedagem, estadia, alimentação, essa coisa toda. Quer dizer, existe esse convênio, ele no instante, nesse momento, ele é incipiente, ele é pequeno, porque os nossos recursos são muito poucos.
mas a gente gostaria de, possivelmente no futuro, numa estrutura social melhor, numa sociedade mais bem organizada, a gente poder fazer, aprofundar esses convênios, esses contatos com países mais desenvolvidos nas suas determinadas áreas de ação cultural, para poder fazer um intercâmbio cultural maior. De fonds especial pour le bourse, não, ils n'ont pas. Ici, ils donnent un appui, par exemple, aux organismes, non, aux groupes de théâtre qui veulent monter une pièce, qui ont besoin d'un appui, surtout dans la part graphique, dans la confection des affiches, etc. Autrement, ils ont des accords entre quelques municipalités des autres pays. Ils ont un accord avec Leningrad, avec Berlin, avec une autre ville en Italie. Dans ces accords, il a des artistes, des professionnels qui vont, par exemple, en Italie, et eux, ils payent une partie, et le reward, ils paieraient une autre moitié, ils se partagent, chacun paye un peu. Ils ont un échange, ils envoient quelqu'un là-bas pour se professionnaliser, pour apprendre d'autres techniques, et eux, ils nous envoient aussi d'autres professionnels qui viennent ici, qui nous donnent des cours et qui présentent un spectacle, et après ils font des cours, comme je crois les frères Colombayone. Ils sont venus là, il n'y a pas longtemps, à travers la consulat italien et l'appui de Rio Art aussi. On peut dire que le financement est plus important du pays qui envoie un artiste en échange ici au Brésil, et que Rio Art, avec d'autres fondations brésiliennes, peuvent, disons, envoyer un artiste comme ça à l'étranger. Comment choisissez-vous les différents groupes de musique ou de théâtre ou de danse ou de vidéo qui sont présentés au travers de Rio Art? Bon, et dans ce cas-là, c'est pas le président qui va choisir les musiciens, celui qui va danser les groupes de théâtre. Parce que le Rio Art, comme il a toutes ses divisions, et dans chaque division, il a un directeur de division avec son groupe de travail. Et c'est ce directeur avec son groupe de travail qui va faire la sélection, qui va faire son choix, basé évidemment dans une politique démocratique. Por exemplo, cada divisão tem o seu grupo de trabalho, né? O seu coletivo de trabalho, como nós temos aqui na administração, um coletivo de trabalho. Cada divisão se reúne com esse coletivo de trabalho e apresenta os seus projetos. Então, por exemplo, no ano passado, nós tivemos aquele acidente nuclear no Brasil, que despertou a atenção do mundo, que foi tão grave quanto o acidente de Chernobyl, e começou a haver uma discriminação séria, profunda, até cruel ao povo goiano, como se o povo goiano fosse o responsável pelo acidente nuclear, quando na realidade não é. O responsável por isso é a desorganização, a corrupção, a falta de seriedade, o desrespeito às leis que existe nesse país, e principalmente o desrespeito à vida, né? O desrespeito à qualidade de vida que existe nesse país. Então, quando começou a se discriminar o povo goiano, e uma discriminação cruel, como eu disse, porque, por exemplo, chegava aqui no Rio de Janeiro um caminhão carregado de arroz, vindo de Goiás, depois do acidente nuclear, e as pessoas recusavam, mas não recusavam porque ele era contaminado, recusavam para baixar o preço, para poder comprar mais barato e distribuir no mercado com um lucro maior. Quer dizer, é uma coisa muito mais grave, né? Muito, profundamente mais grave. Então, o que nós fizemos? Nós nos reunimos, o coletivo de administração com o coletivo de eventos especiais, e organizamos um show de protesto e de desagravo ao povo goiano, onde essas coisas foram denunciadas na catacumba. Fizemos um show ali para aproximadamente 35 mil pessoas naquele dia, foi uma loucura, né? Acho que foi o dia que a gente conseguiu concentrar o maior número de pessoas. Fizemos uma maratona de 12 horas com debates sobre esse problema do acidente nuclear, apresentação de artistas populares, o Chico teve presente, o Chico Buarque teve presente, Gonzaguinha, Wagner,
Enfim, fizemos um grande show. Mas isso tudo foi produto de discussão ampla com, do coletivo de administração com o coletivo da divisão de eventos especiais. É, de toute façon, il y a toujours une conversation, un accord entre les projets et les présidents. Dans cette division-là, il y a les directeurs, il y a les groupes de travail qui montent leurs projets pour l'année et ces projets-là, ils vont tous, ils passent tous à la main de président et après, les projets, ils sont appuyés ou pas, sélectionnés ou pas. Et ça va dépendre aussi des budgets. Par exemple, des fois, il y a la division de musique, cette année-là, elle a présenté 8 projets à peu près, mais comme le budget il était beaucoup moins qu'on avait cru, et on était obligé de sélectionner entre 8, 3 ou 4. Et il nous parle aussi que l'année dernière, il a eu un accident à Goiânia, une ville ici au Brésil, un accident. Et que la ville elle était très touchée par cet accident, que c'était presque pire que Tchernobyl. Il y a eu tout un. Comment je veux dire, la réaction du public, par exemple, il venait de produits qui venaient de Goiânia jusqu'à Rio. Et ces produits-là, il n'était pas refusé parce qu'il était contaminé. Non, il arrivait et ils offrent un prix beaucoup moins cher parce qu'il venait de là-bas. Donc c'était un peu pire, c'était un manque de respect pour la vie, pour la qualité de vie surtout, parce que c'était, ils refusaient pas parce que c'était contaminé, ils refusaient pour essayer de payer moins cher, c'était horrible. Alors à ce moment-là, Rio Art, il a organisé une manifestation à Catacombe, il y a eu à peu près 35 000 personnes qui sont passées par là, ce jour-là. Et là, c'était justement un accord entre la division des projets spéciaux et les collectifs ici de Rio Art, les présidents, tout le monde s'était réuni pour faire une grande manifestation là-bas. Oui, dans cette manifestation, il y a eu des débats, des présentations, tous pour dénoncer qu'est-ce qui est en train de passer là-bas. Dans les groupes que vous présentez à Rio Art, est-ce que c'est des groupes professionnels ou est-ce que les amateurs ont-ils aussi la possibilité d'être présentés? Eu acho que já ficou bem claro o seguinte, nós trabalhamos em dois níveis. No nível profissional, nós não produzimos, nós apenas damos apoio. E aí essas produções são feitas com artistas profissionais. No nível comunitário, nós trabalhamos só com as comunidades. E não há profissionais nessas comunidades, são semi-amadores, não chegam a ser amadores, né? São semi-amadores, mas que se manifestam através da própria cultura. Agora, existe um terceiro nível, que é o nível do evento, do fato político, como esse show da Catacumba do Grito de Alerta, em Desagrava ao Povo Goiano, em que artistas populares, intelectuais, engajados no processo político, dão apoio, quer dizer, participam gratuitamente desses eventos. Eles vêm apenas dando apoio à nossa ideia e não nos cobram absolutamente nada, como foi esse show da Catacumba, onde nós tivemos a felicidade de contar com a participação de artistas mais representativos da música popular brasileira, como Chico Buarque, o Fagner, o Gonzaguinha e outros tantos, o Ciron Franco, artista plástico goiano dos maiores do Brasil, que participaram apenas solidários àquele grito de alerta, mas não cobraram absolutamente nada, fizeram questão nem de simbolicamente receber absolutamente nada. Em geral, ele trabalha em três níveis. O primeiro nível é ele trabalha com profissionais, onde ele dá toda a infraestrutura para montar seu show. L'autre niveau, ce serait avec la communauté. Donc, avec les communautés, il n'y a pas de professionnels. Il travaille avec des semi-amateurs. Et le troisième niveau, c'est comme par exemple ces shows-là, des manifestations à la catacombe, qui c'était où les artistes professionnels, les artistes les plus considérés dans la musique populaire et dans l'art plastique aussi, comme Ciron Franco, ils se sont présentés pour participer gratuitement de cet événement. Pour appuyer, pour soutenir, pour la solidarité. Pouvez-vous nous expliquer
Combien de locaux Rio Art possède ici à Rio de Janeiro? Vous possédez les catacombes, qu'est-ce que vous possédez encore? Nós temos o município como espaço. Quer dizer, institucionalmente nós temos o Parque da Catacumba, que não é nosso, ele é de uma outra autarquia, do município, é do Parques e Jardins, e toda vez que a gente quer usar, a gente pede permissão ao titular dessa autarquia. Temos o Espaço Cultural Sérgio Porto, que é um... Não posso dizer que seja um teatro, porque ele não tem a menor condição técnica de funcionar como teatro. É um galpão num bairro populoso de classe média aqui do Rio, que abriga aproximadamente 400 pessoas, onde a gente tem ali uma galeria de arte, um teatro para aproximadamente 200 pessoas, uma pequena biblioteca e algumas salas de vídeo. E só. O resto, o nosso trabalho é desenvolvido nas comunidades, em praça pública, em cima de palanques armados. E utilizamos também um palquinho volante da Secretaria de Cultura, que é um trailer, um pequeno trailer, como aqueles trailers de camping, exatamente, adaptado para um palco para eventos. Então ele é aparelhado com som, com luz, com microfones, e a gente desloca esse palco para as comunidades, arma ele nas comunidades e realiza o evento ali em cima dele. Bom, de locaux, on a pratiquement pas. La catacombe, par exemple, elle appartient aux parcs et jardins. Et toutes les fois qu'on a besoin de réaliser un show, on faut demander la permission. Sinon, il y a le centre culturel Sérgio Porto, qui est une sorte de galpon. Et là-dedans, il y a une petite bibliothèque, il y a des salles de vidéo, il y a l'espace pour faire des expositions. Et il y a une scène aussi, où il y a des spectacles de danse, parfois il y a du théâtre aussi. Et sinon, on fait beaucoup de spectacles sur les places, dans des endroits publics, et on s'en sert beaucoup aussi d'une scène qui est accouplée dans une caravane et qui, qui voyage, et on les monte dans les communautés et on fait des présentations, des shows dans les parcs, mais on a surtout la municipalité comme locaux pour travailler. Pouvez-vous nous dire approximativement sur tous les spectacles que vous avez organisés l'année passée, combien de publics ont participé à ces manifestations? Não dá para fazer um cálculo aproximado, porque são vários eventos, né, em várias áreas de atividade. Mas a gente pode fazer um cálculo estimativo, que seria o seguinte: no Parque da Catacumba nós tivemos aproximadamente 35 mil pessoas. Nós apresentamos em novembro a Orquestra Sinfônica de Leningrado, sob o comando do maestro Alexander Dmitriev, acompanhando o pianista brasileiro Arthur Moreira Lima, conhecido internacionalmente. Fizemos esse espetáculo num parque público da cidade. Tínhamos ali aproximadamente umas 10 mil pessoas assistindo ao espetáculo, mas ele foi transmitido pela televisão educativa, a emissora do governo, onde a gente deve ter alcançado um público nacional estimado em 30 milhões de pessoas. Temos essas galerias de arte na rua que concentram diariamente um público muito grande em volta. Se você for computar pela rotatividade, você bota que cada barraca dessa umas 1.000 pessoas por dia que passam, que olham, que compram, que vêm, mas que tomam conhecimento da coisa. Na área de debates, por exemplo, de debates públicos, nós temos feito debates sobre música popular brasileira, sobre o cinema dos anos 60, sobre teatro. E esses debates têm tido uma concentração aproximada de vamos dizer o quê, 200 pessoas, 300 pessoas, o que dá no total desses eventos todos um público aproximado de 5 mil pessoas. Que mais? Sérgio Porto, nós tivemos, por exemplo, um projeto lá que é chamado
ingresso é a música. Então a pessoa chegava e para entrar ele não pagava, ele apenas cantava um trecho de uma música, então podia entrar e assistir uma sessão de música popular brasileira. Esse evento foi bastante concorrido, durante quase um mês nós conseguimos praticamente lotar o Espaço Sérgio Porto diariamente, de quarta a domingo. Enfim, eu acredito que se a gente for fazer um cálculo estimativo do capital investido no nosso trabalho cultural e o custo por espectador, ele hoje é bastante, bastante barato. O investimento tem se diluído numa área de penetração popular tão grande que vale a pena a gente continuar o projeto, vale a pena a gente investir nesse projeto. Não só nós da administração, mas a própria prefeitura como um todo e até os setores do Partido Comunista Brasileiro que acompanham o nosso trabalho de perto aqui, quando nada para se fazer, para se criticar e propor novos caminhos, consideram que a nossa administração tem conseguido investir bem esse imposto pago pelo contribuinte. E ele tem sido devolvido ao contribuinte com eventos que têm tido uma grande repercussão popular. Isso sem falar na participação das comunidades nos eventos de teatro comunitário e de imprensa alternativa comunitária, que é também um outro projeto que a gente está desenvolvendo aqui, para que as comunidades comecem a produzir os seus jornais, numa tentativa de a gente fugir da informação canalizada e dirigida da comunidade internacional da informação feita nos grandes órgãos de imprensa. Isso tem sido esse projeto tem tido uma participação das comunidades muito grande. Na última reunião que nós tivemos numa escola no centro da cidade, nós chegamos a reunir 70 líderes comunitários. Se você pega, por exemplo, um desses líderes comunitários, que é o líder da Rocinha, que é a maior concentração carente no Rio de Janeiro, ela concentra aproximadamente 120 mil pessoas. E nós tínhamos 70 desses líderes comunitários. Você pode fazer uma ideia do alcance do nosso trabalho em termos de camadas populares, né? Nesse ponto eu estou absolutamente tranquilo, porque a gente está fazendo esse trabalho aqui exatamente para o público que tem que receber esse tipo de apoio cultural, vamos dizer assim. Bom, le public, pour commencer, celui qui a participé au grito de alerte aux catacombes, c'était à peu près environ 35 000 personnes. Depuis, après, il y a eu l'orchestre philharmonique de Leningrad qui a joué gratuitement ici, dans un grand parc. Et il y a eu, bon, ça c'est un spectacle qui il y avait beaucoup de public, ce jour-là 10 000 personnes à peu près, mais qui était passé à la télévision aussi, donc il était et atteint un public énorme. Il a touché à peu près 35 millions de personnes à travers la télé. Sinon, et avec l'orchestre, il a le musicien Arthur Moreira Lima qui a joué aussi gratuitement pour le public. Et parfois, il y a eu tous les projets qui sont passés dans le espace culturel Sérgio Porto, qui il a eu un projet de musique populaire pendant le mois de novembre qui était, il s'appelait Les Billets, c'est la musique. Alors les gens arrivaient et au lieu de payer pour rentrer, ils devaient chanter un petit morceau de musique et là, ils avaient leur billet de payer. C'était un projet de musique populaire qui passait de mercredi à dimanche et il était pratiquement plein pendant tous les mois de novembre. Bon, sans parler de projets avec les communautés, tous les débats, toutes les organisations des journaux dans cette communauté qu'ils essayent de faire, aussi des projets faits dans des communautés significatives comme la Rocine et qu'il y a à peu près 70 représentants des associations dans cette favela. Il y a eu beaucoup de projets là-dedans. Et sinon, bon, et un de ces représentants d'associations de communauté de Rocine, il représente 160 000 personnes. Il y a eu des débats avec 60
10 représentants des communautés. Donc, si on fait un calcul, ça fait 70 000 fois, c'est un public. 70 000 communautés. Donc, ça fait. C'est difficile de dire. Il a eu un public impressionnant l'année dernière. Alors, Rio Art organise en 365 jours 365 spectacles gratuits tout au long de l'année avec des spectacles de très haute qualité de gamme et des artistes un peu du monde entier qui participent gratuitement à ces manifestations. Je vous remercie beaucoup, Monsieur Milani, de nous avoir consacré autant de temps pour rentrer un peu plus dans ce monde fantastique que vous organisez, qui est le Rio Art. Muito obrigado, é uma honra a gente poder fazer uma exposição assim bastante tranquila e serena de um trabalho que a gente pretende seja um trabalho sério, honesto e que deixe uma marca na história da cultura, pelo menos neste município. Oui, pour lui, c'était un honneur de faire cette interview avec autant de tranquillité, de pouvoir exposer tout un travail qu'ils essayent de faire avec toute l'honnêteté possible et le sérieux possible dans la culture brésilienne.